coisa que vai acontecer será a trombeta de Deus. It is the same trumpet that blew when God gave the Ten Commandments on Mount Sinai. A mesma trombeta que soou quando Deus entregou os dez mandamentos no Monte do Sinai. It blew so loud that the mountain shook. A trombeta soou tão alto que o monte tremeu. Listen to me carefully as I close this message. Escute-me cuidadosamente enquanto eu termino a minha mensagem. I believe when that trumpet blows. Eu creio que quando soar aquela trombeta, the Bible said God himself will blow it. A Bíblia Sagrada diz